É só entrar no Facebook, Forró na Mangaia. Toda quinta-feira tem forrozinho. Dá uma curtida lá pra dar uma agitada. Forró Dublin, sempre presente com a gente, dando aquela força, com vários professores ensinando a dançar aquele forrozinho que tá de serra, beleza? É lindo! São Caicedo, são nossos portugueses, são eu na pele lá, só o peito. So if you like us, so go to Facebook, na Mangaia is our page. So we want to say a big thank you to everyone who organizes this party usually. And also to Forró Dublin, always present with us. So if you want to know more about Forró, it's Forró Dublin. Dos fones, hein? Olha aí. É isso. Daqui a pouco tem Carlão Melenz. Melenz ou Melenz, Carlão? É isso aí, né? Carlão Melenz.